26º GAC, Grupo de Artilharia de Campanha de Guarapuava, e a Unicentro já desenvolvem diversas parcerias. E a mais recente visa a preservação de documentos históricos da criação do grupo em nossa cidade. O 26º GAC, Grupo de Artilharia de Campanha, foi criado em 1926. Muitos documentos e fotografias registram a história da corporação. E para garantir a preservação desse material, o 26 GAC está organizando o seu arquivo, com o apoio da Unicentro. Essa parceria com a Unicentro vai nos permitir criar um ambiente mais adequado para que esse material, que é um material frágil, ele possa ser preservado ainda por muitos anos. A universidade, através dos profissionais do Arquivo Histórico, que funciona no campus Santa Cruz, vai repassar instruções técnicas para a organização do material. Esses documentos, guardados por quase 90 anos, ficarão disponíveis aos pesquisadores. E possa ser fruto de consulta por pesquisadores, por alunos de curso de história ou outros cursos que têm interesse nesse tipo de material.